My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you think. Você quer ganhar skins de H1Z1 grátis? Acesse aí o site H1Z1.plus e usa o nosso código NEXUSFPS. Fala aí, guys! Beleza? Nexus aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E, mano, antes de começar esse vídeo, já quero pedir para você deixar o seu like, porque o seu like é muito importante pra gente aqui no canal, mano. Lembrando que o YouTube só manda vídeo pra você que deixa o like, mano. Então, se você é inscrito no canal e não tá recebendo notificações, é porque com certeza você tá esquecendo o seu like, mano. Então, não esquece. Pausa o vídeo agora, deixa o like e vamos continuar a nossa série em busca do Royalty. Mano, se vocês estão acompanhando a série, vocês sabem que eu tô sofrendo bastante aí pra pegar esse Royalty, mano. Então vamos fazer essa tentativa hoje, mano. A gente já jogou algumas vezes aqui, mas até agora nada. Vamos continuar. É cansativo, mas um dia a gente consegue pegar esse bendito Royalty, mano. Beleza, já estamos aqui caindo no... Não sei, mano. Deixa eu ver aqui onde eu vou cair. Eu tô vendo um carro da polícia aqui no meio do nada. Vou cair nesse carro, mano. Por quê? Porque é melhor a gente ter um carro na mão do que vários voando, né? Que merda, mano. Porque é muito bom, galera. A gente tem um carro, ajuda bastante. Eu acho muito difícil você conseguir ganhar uma partida sem carro, mano. Tem umas fazendas aqui, mano. Mas tem que ver se não tem cara, né, mano? Porque tá ligado, né? Ó, essa porta já tá aberta. Então, todo cuidado do mundo, mano. Deixa eu ver se tem alguma arma por aqui, cara. Ah, já vi uma R ali. Nossa, tava procurando a arma, mano. Ai! Tô tomando tiro sem... Já vi. Opa, tomou um helmet. Caramba, agora pra o cara botar a cara vai ser osso, mano. Já tomou um helmet. Eu acho que ele nem tem outro helmet. Que a gente acabou de dropar, véi. Vai que, né? Ele não bota a cara mais, mano. Achei que eu tava vendo o braço dele, mas não tava sendo o braço dele, mano. Tô vendo demais. Deixa eu... Opa. Nossa, mano. Não adianta, velho, tá atirando assim. Que isso, cara, o tiro não pega, mano. Não adianta tá atirando assim, velho, que nem esse cara tá atirando. Por quê? Porque a mira vai subir demais, cara. O cara foi rápido, já conseguiu entrar dentro de casa, mano. Eu vou deixar ele pra lá, velho. Vim até aqui, só pra dar o tempo dele correr, tá ligado? Ele viu que eu saí. Aí ele vai tentar lutear outras casas, mano. Certeza. Opa, tem um cara aqui também. Entrou dentro da casa. Tomou o helm. Ô, papai. Que tiro foi esse? Deu nem tempo do cara respirar, mano. Coitado, foi jogar uma granada em mim. Agora deixa eu ver onde tá o outro, cara. Nossa, o cara. Tem um cara ali do outro lado já. Tô tomando nas costas. Eu acho que não é o mesmo cara, mano. Não deu tempo. Olha o cara aqui atrás da árvore. Eu vou dropar pra esse lado de cá, que é pra aquele cara não me pegar atrás da árvore, mano. Ah, não tenho nenhuma granada aqui, velho. Nossa, cara, é muito... Opa, tomou realmente, mas eu também tomei, velho. Jogar sem granada é muito ruim, porque os caras não botam cara, velho. Aí não tem como a gente spotar, tá ligado? Aqui sim eu defendo o uso da granada, mano. Porque aqui, ó, tem cara que não bota cara e a gente tem que spotar, velho. Mas ele não bota cara. Nossa, não pega, velho. Ó, vou ter que me rilar, mano. Eu tô tomando muito tiro. Opa. Tô tomando muita bala. Cadê o carinha das costas, velho? Será que é esse cara? Carinha das costas nem pra dar um tiro nele pra ele sair dali. Opa, opa, opa. Aí morreu, velho. Não sei por que você foi sair dali, meu mano. Bom jogo, maninho. Valeu, mano. Valeu. É nóis. É nóis. Valeu. É, gostei. Salve, Maceió. Valeu, mano. Valeu. Mano, o cara mandou um salve pra Maceió, cara. Pra quem não sabe, galera, eu sou de Maceió, Alagoas. Difícil acontecer uma coisa dessa. Cadê o cara que tava aqui, mano? Ele ainda não botou a cara, velho. Meu Deus, cara. Esse cara ainda tá aí, velho. Nossa, como não bateu esse tiro na cara dele, velho?
Ah, mano, bota a cara aí, velho. Bota a cara, mano. É o que, velho? O que é que esse cara falou, mano? Não entendi nada. O cara não quer... Desde aquela hora ele tá se escondendo, cara. Não quer trocar tiro, só atira quando eu corro. Ai, bati o carro. Ó lá. Tomou o helmet. Entra o segundo tiro, por favor, velho. Ah, correu de novo, mano. Pelo amor de Deus, cara. Vem pra treta, velho. Quer saber, mano? Vou deixar você viver, velho. Você não quer trocar tiro? Deixa ele pra lá. Ele que deu os pulos dele aí, velho. Tô perdendo tempo, mano. E tempo é kill, velho. Se eu quiser pegar Royal, eu tenho que fazer 12 kills. Não tem como eu fazer 12 kills. Fica meia hora com esse cara aí parado. Já perdi um tempão com ele, velho. É complicado, mano. A gente tem que ir pra SW, que é a safe. Mas deixa eu dar uma voltinha por aqui. Vai que eu acho cara, né, mano? Será que tem cara por ali, velho? Deixa eu dar só uma voltinha aqui no posto. Vai que tem, né, mano? Tem cara que consegue ficar o tempo todo parado, cara. Esperando. Caramba, velho. Tá muito difícil. Só tem 35 caras agora e a gente não consegue achar ninguém, velho. Ai, Deus. Ajuda aí, mano. Mano, meu carro tá podre que o cara já... Opa, tem um carro da polícia aqui. Vou pegar esse carrinho aqui, ó. Já é de grande ajuda, né, mano? Eu já tava reclamando que o meu carro tava podre. 34 caras vivos. Estamos aqui na luta à espera de um milagre. Até pela que eu tô arrancando, mano. À espera de um milagre pra ver se aparece uma alma caridosa aqui pra mim, velho. Eu tô com um pigarro na garganta, mano. Um pigarro é aqueles catarros, tá ligado? Nossa, tá muito chato, velho. Já tentei escarrar, mas ele tá grudado na minha garganta, velho. Opa, tem uma pampa aqui, vamos ver se tem cara. Tem cara sim, mano. Já me deu uns tiros aqui. Opa. Como assim, cara? Ah. Mano, já ia chiar, velho. Da minha mira, eu não tava conseguindo acertar tiro no cara. Mas fazer o que, né, mano? Eu gosto de pampinha, velho. São tão frágeis, mano. Sério mesmo, eu não gosto de jogar de pampinha. Mas eu gosto quando eu pego o cara de pampinha, cara. Beleza, 27 caras vivos. 26, na verdade, 27 comigo, né? Então eu não conto porque eu não posso me matar. Até posso, mas não vai contar aquilo pra mim, né, cara? E a gente está na luta pra tentar pegar esse bendito Royal. E eu acho que a gente já pelejou tanto. Mano, vocês não sabem quão difícil é ser YouTube de H1Z1, velho. Antes de eu ter o canal, que eu assisti o Fantasma, mano, eu ficava pensando, caramba, velho, esse cara é muito bom, velho. Opa, peraí. Opa, helmet. Ai. Ah, mano. E aí, viado? Ô, mano, perdão, velho. Caramba, mano. E aí, velho? Foi mal mesmo, mano. Foi mal, cara. Ah, mano, não dá tempo de pegar mais não, velho. Valeu, mano, valeu. Obrigado, GG, velho. Opa, alguém atirou em mim. Mano, pra vocês que não sabem, esse é o Sam. Eu tenho ele na Steam há um tempão. E, mano, o Sam é muito gente boa, velho. Esses dias ele me deu um joguinho, cara, de alguma coisa simulator. Eu não lembro mais o nome, cara. Mas o joguinho é muito fera. Ele mandou presente na Steam. Mano, Sam, muito obrigado, velho. Sério mesmo. Você é um cara da porra, mano. Muito obrigado mesmo pelo carinho. Desculpa eu ter pegado você na costinha, mano. É muito triste. Mas fazer o que é a vida, né, cara? Você me entende. Eu tô com 4 killzinhas aqui. Eu não sei se vai vingar essa partida, mano. Se vingar, vai tá aí o meu pedido de desculpa pra você aqui no vídeo, cara. E, mano, eu vou fazer um vídeo que não é de H1Z1, mas eu vou fazer um vídeo só pra agradecer o presente que o Sam enviou, mano. Eu vou jogar o joguinho que ele mandou pra nós. Porque, mano, eu fico muito feliz com o carinho que os inscritos têm por mim. Inscritos não, amigos, mano. Eu considero como amigos. E eu tô vendo um carrinho aqui. Mano, tem um cara aqui que ele atirou em mim, velho. Vamos tentar vir por aqui, ver se a gente consegue achar. Aí, como eu tava dizendo pra vocês, mano, eu ficava assistindo o Fantasma e dizia, mano, esse cara é muito bom. Ele ganha todas as partidas, velho. Até... Não desmerecendo, claro. O Fantasma é muito mito, né, velho? Mas até eu virar um YouTube de H1...
e perceber que, mano, a gente joga muito, velho. Eu não sei o fantasma, cara. Provavelmente ele deve jogar muito também, porque, tipo, eu sei que é difícil a gente ganhar todas as partidas, mano. Eu falo por mim, cara, porque, tipo, eu jogo muita partida. De 50 partidas, mano, eu ganho uma, cara. Aí eu parei pra pensar, mano, o fantasma também deve... Opa, tem um cara aqui. Nossa, tô errando muito tiro nele, velho. Opa, tomou na cara, morreu. Ai, mano. Aí, o fantasma, mano. Logo quando eu comecei, velho, eu ficava pensando, não, mano, não é possível, velho. O fantasma ou deve ser muito mito das mitagens, ou ele deve sofrer o mesmo mal que eu, mano. Eu até hoje não sei como é que funciona a gameplay do fantasma, mas eu falo por mim, cara. Eu acho que, tipo, quando eu quero dar um aviso pra vocês, eu tenho que falar 50 mil vezes, cara. Você não sabe o que é morrer toda a partida, tá ligado? Tentando falar. Chega a dar um desânimo, cara. Eu não sei se o fantasma também sofre desse mal, cara, de ter que jogar muita partida e falar várias vezes repetida pra poder mandar uma gameplay. Opa! Mano, eu não tinha visto esse cara pegando meu carro, cara. Tirei na loucura aqui porque eu vi o carro se mexendo. Mas é isso, cara. Um salve pro fantasma. Fantasma muito gente boa aí. Tamo junto, mano. Ou se vocês, eu ia lá no canal dele e flodar pra gente ir um duo, mano. Opa, tem um cara aqui no campo aberto. Nossa, mas não pega. Não pega, velho. Nossa, mano. Se fosse um cara bem mesmo, eu tinha morrido agora. Porque eu fiquei com o cabeção do lado de fora, mano. Mano, estamos com 7 kills, ainda tem 11 pessoas, mano. Eu já não acreditava mais nessa partida. Mas aí a gente deu uma reviravolta e achou muito cara um perto do outro. E melhor, conseguimos matar, né, velho? Será que dessa vez vai, mano? Eu já nem boto mais fé, tá ligado? Porque eu já perdi altas partidas. Vídeo passado vocês viram... Opa, tem um carro aqui. Ai, Jesus. O cara não parou, velho. E tinha um airdrop ali atrás, mano. Eu vou tentar ir atrás desse cara, mas ele não vai parar. E de pampinha aí que eu não vou conseguir mesmo, mano. Ai, ai, ai. Meu Deus. Deixa eu vir aqui pra trás, mano. Nossa, velho. Ah, eu sou muito demente, né, velho? Eu ainda fui pro molotov do cara, mano. É assim que eu tô perdendo muita partida, velho. Deixa eu vir pra cá pra ver se eu consigo enxergar. Opa, tomou na cara. Vamos ver se a gente consegue ir atrás dele agora, mano. A gente precisa dessa aqui. Ah, não, cara. Faz isso comigo não, velho. Ah, cara. Trollou mesmo. Trollou muito essa embicada que eu dei, mano. Pelo amor de Deus, velho. Agora eu nunca vou pegar esse cara. Eu não sei se deu tempo dele rilar, mas eu nunca vou conseguir pegar ele, velho. E tem um carro da polícia aqui, ó. Já atirando nele. Opa, acertei uma. Não, eu vou sair daqui, velho. Ai, agora eu vou sair. Tomei das costas, mano. Tomei das costas. Ai, velho. O carro tá muito ruim. Nossa, mano. Me ajuda, senhor. Vamos fazer um apelo aqui pra ver se Deus ajuda, mano. Nossa, velho. O cara ferrou muito meu carro. A pampa já não anda, mano. E ferrada é que não anda mesmo. Deixa eu dar uma voltinha aqui, ver se eu consigo ver esse cara, mano. Da sniper. Porque eu acho que ele não tava de carro, mano. Que eu não escutei zoada de carro nenhuma, velho. Se ele tiver a pé, ele deve estar dentro desses matos. Vamos ver se a gente consegue achar ele. Não, vamos preferir a safe. Porque a gente precisa de 5 kills ainda, mano. 5 kills pra fechar as 12. Tem 9 caras, mano. Dos 9 a gente precisa matar 5, mano. Dos 9 não, dos 8, né? Que não conta comigo. A gente precisa matar 5, velho. Vai ser meio difícil, mas vamos ver. Larguei o carro, vou tentar ir a pé, mano. Escutei um tiro aqui pra parte do posto. Vamos ver se a gente consegue achar esses caras, mano. Nossa, velho, mó medo quando a safe fica fechando nesses lugares assim, porque sempre tem cara escondido. Deixa eu botar a 12 aqui, porque se vier... Nossa, não tem ninguém aqui, mano. Deixa eu só dar um salve aqui, mano. Deixa eu pegar esse helmet. Ah, não vai, né? Só pra ver se não tem cara. Opa! Boa, GG, conseguimos acertar o tiro nele.
Nossa, velho, que medo, mano. Esse cara tava aí, ele tava mirando em alguém ali na frente, cara. Não é possível que ele tava fazendo isso tudo só pra se esconder, que ali não é esconderijo, mano. Ele tava mirando em alguém, e eu tinha escutado umas balas aí, mas cedo. Ó, escutei uma granada. Deixa eu pegar esse carro da polícia aqui, mas esse carro da polícia veio em boa hora, velho. Não tem ninguém aqui. Esse carro da polícia veio em boa hora, mano. Tem uma pampa aqui. Aqui não estamos safe, né, mano? Será que não tem ninguém nessa pampa, né, velho? Claro que não tem ninguém nessa pampa, né, ô imbecil? Opa, tem um Jeep aqui. Esse Jeep foi aquele carinha que correu da gente, certeza, mano. Já deve estar morto, alguém matou e eu não vi contando assistência. Eu acho que foi ele, mano. Certeza que foi ele, não tem outro Jeep desse. Deixa eu só dar um salve por aqui, mano. Pra ver se eu acho alguém, né? Escondido. Ó o airdrop onde tá. Nossa, velho. Correu, mano. Vamos tentar ir atrás dele. A gente precisa matar quatro, mano. A gente precisa nada mais, nada menos que matar todos os caras que estão vivos na partida, cara. É impossível, mano. Sério. Opa, ó o sniper aqui. Ai, meu Deus. Tomou helmet. Ai, Nexus, ah, moleque. ai. Aí, E viado. aí, doido? Pega a sniper dele. Beleza, mano. Aí sim, velho. Agora sim, tô de sniper, pai. Pegar esse carrinho. Valeu, mano. Muito obrigado. Bom jogo. Bom jogo não, né? Valeu. Que bom jogo, ele já morreu, mano. Vamos tentar achar esses caras. Eu tenho que matar esses três caras que estão vivos, mano. Já vi. Tá ali atrás da pedra. Oi, papai! Tem eu e mais dois, mano. Eu sei que um ele tá aqui, velho. Que eles estavam trocando, ó. Deixa eu só pegar uma visão aberta do mapa. Certeza, mano, que um tava aqui. Deixa eu passar por aqui, ver se ele ia atirar em mim, mano. Ai, coragem, mano. Mano, tem um cara aqui, certeza, velho. Nossa. Nossa, olha o tanto de dano que o gás já tirou de mim, velho. Só tem eu e mais dois, mano. As contas certinhas, mano. Eu não posso deixar eles se matarem, cara. Deixa eu só me rilar aqui, cara. Eu não posso deixar eles se matarem, mano. Eu tenho que... Opa. Escutei zoada de passos. Tá ali, mano. Ai, velho. Nossa, mano. Tá atrás da pedra, mano. Vou tentar jogar umas molotov nele aqui. Pra ver se eu consigo, pelo menos. Eu tô num spot muito ruim, mano. Mas eu tenho que arriscar, velho. Eu tenho que arriscar porque eu preciso muito dessas duas kills, cara. É a partida do Royale, mano. Eu tô tenso. Minha mão chega a tá suando aqui, velho. Eu tenho a visão de um que tá aqui atrás dessa pedra. Opa, olha aqui. Nossa, sim. Ajuda, senhor. Vou ter que jogar. Ai, mano. Ai, passou direto esse motor. Vou rushar, mano. Que não aconteça o que aconteceu na última. Ai! Aí, carai. Nossa, mano. Ah, fiquei tenso, velho. Só tem eu e outro, mano. Só tem eu e outro, velho. Deixa eu ir pra safe, cara. Nossa, eu tô muito tenso, galera. Porque vocês viram o que aconteceu na última partida, mano. Vocês viram, velho. Aqui eu tô safe, né, velho? Deixa eu só dar uma zoiada se ele tá por aqui, mano. Aqui é um spot bom. Se ele não tiver nas minhas costas. Se ele não tiver nas minhas costas, aqui é um. Se ele não tiver nas minhas costas, aqui é um spot muito da hora, velho. Ele deve estar nesses galpões aí. Certeza, mano. Não é possível que ele esteja aqui nessas árvores, cara. Ele já teria atirado em mim, tá ligado? Esse cara é muito afobado, velho. Mano, só tem eu e o cara, galera. Se você confia, digita aí nos comentários, cara. Digita aí e confia, mano. Até porque esse vídeo só vai ao ar se eu ganhar, né? Chega de perder em segundo, mano. Deixa eu só dar uma voltinha por aqui. Ver se ele tá por aqui, mano.
Nossa, velho. Caramba, mano. Acho que escutei alguma coisa aqui, velho. Não, foi coisa da minha cabeça, velho. Ai, mano. Aqui não tá, velho. Não é possível. Ele deve estar dentro desse galpão marrom aqui, velho. Vamos pra safe, velho. A gente precisa ir pra safe. Aqui não tá, velho. Cadê esse cara, mano? Nossa, galera. Eu tô muito tenso, velho. Tem que ficar aqui, velho. Aqui eu tô safe. Aqui eu tô safe. Reza aí comigo, galera. Ele tá num um desses galpões, velho. Acho que eu vi um braço. Acho que eu vi um braço. Ah, eita, não entrou. Não entrou. Deixa eu jogar mais baixo. Olha ele, olha ele. Nossa, velho. Valeu, valeu, valeu. Valeu, meu velho! Nossa senhora, mano. Toca aquela musiquinha de You Are Champions, mano. We are champions. We não, né? You. Ou não? Nem sei, mano. Toca aí. We are champions, my friends. Mano do céu, que felicidade, galera. Velho, vocês não sabem quanto foi doloroso pra mim conseguir esse royalty, cara. Caramba, mano, eu tô muito feliz, velho, sério. Essa partida não foi lá essas coisas, guys, mas o que vale é que a gente pegou o royalty 5, mano. Vocês têm noção, velho. Eu tô muito, mas muito feliz. E, mano, sem palavras, galera. Essa foi a season mais difícil de pegar royalty na minha vida. Por quê? Porque, mano, eu não tô tendo tempo pra passar o dia todo no game como eu passava, cara. Tudo bem que eu não sou um player fenomenal, tá ligado? Eu sou razoável, cara. Se eu consigo pegar royalty toda a season é porque eu sou um player razoável. Agora, mano, foi difícil, velho. Foi muito difícil. Cara, eu tô jogando menos que 5 partidas por dia, mano. Hoje eu consegui jogar um pouquinho a mais, por quê? Porque eu larguei cedo da autoescola, larguei 8 horas da noite. E estou esticando, mano. Tô esticando até... São 9 horas, cara. E graças a Deus a gente conseguiu aí pegar esse royalty. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo, mano. A nossa série em busca do royalty acabou por aqui. Vamos ver se a gente consegue dar uma continuidade aí no Nexus na mochila. Ou vamos tentar outras séries aí. Eu vou trazer o jogo que o meu amigo Sam me presenteou na Steam, mano. Então, muito obrigado, Sam. Nossa, não sei, mano. O que vale é o que importa. E é isso, galera. Eu tô muito feliz, mano. É nóis, valeu. E hoje vai ter aquela saída fenomenal, né, mano? Eu vou teleportar, mano. Então é isso. Valeu, falou e fui!